Round one. Fight. Finish him! Excellent! Finish him! Is that your best? Well done. Flawless victory. E aqui é sempre uma delícia, sempre um tesão, eu amo a vovó. É sempre um prazer estar aqui. O problema daqui é o que você passa para vir até aqui, né? Que a raposa ela é um cu. E eu acabei pegando, eu não sei o que acontece, os feinhos eles estão me perseguindo. Então eu não sei se é porque tem muito cara que faz muita bosta com câmera, então os caras ficam meio com raiva ou quer aparecer, eu não sei qual é que é. Parei no farol, e aí o cara me deu aquela encarada, tirei uma onda, né? Dei até tchauzinho. E os caras ficam putos, tá ligado? Porque tipo, não cumprimenta, eu sou o cara que mais cumprimenta, velho. Se eu puder eu cumprimento até a árvore. Os caras não entendem isso. Eu não tenho essa, cara. Pra mim é indiferente, eu não sou popstar, tá ligado? Aí o cara meio que se pegou, que já sai na frente, não sei o quê. Não aguento, né, velho? Eu tive que dar aquela sessão de curvas, pô, precisava ir nas curvas. Aí o cara veio na fissura, né, velho? E aí ele quis tentar jogar a moto, velho. Aí eu dei nele e é assim. Então é assim, galera. Sabe o que eu quero dizer? É o seguinte. Eu na minha vida passei muita coisa, sabe? E eu me preparei muito. Então assim, se olho feio, encarada ou qualquer coisa assim for me trancar ou for me dar medo, eu não saio mais de casa. A vida ela é muito mais legal do que isso aí. Então eu não sei o que vocês querem provar pra quem, tá ligado? Eu não sei o que acontece. Se você tá assistindo meu canal hoje e você sempre quer tirar uma ondinha na rua, não sei o quê, quer provar pra alguém que você é melhor que isso aqui, pô, vai pra pista, velho. Não dá pra ir pra pista? Então não faz. Você pode machucar alguém, tá ligado? E às vezes você pode pegar alguém que tá muito preparado. Então são os dois altos, sabe? E aí quem se machuca é você. Então vamos tomar cuidado com isso aí, porque não é todo bobo que põe macacão e sai com uma câmera na cabeça, beleza? Só dando um toque aí. Eu sei que tem muitos, mas não são todos, tá bom? Então beleza. Senhores, let's together, don't follow me, because it's very dangerous. Se o som ficou baixo, a gente dá um jeito depois de novo em casa.